Olá pessoal, sejam bem-vindos à minha live e muito obrigado, deixem o vosso like, é muito importante e vamos lá aí fazer, começar a arrebentar com uma livezinha, novamente, é sempre a cheirar as lives, muito obrigado quem está a ver a minha live e agradeço. Quem quer ser meu amigo é Fábio Abreu no Facebook, é Fábio Abreu, apoiem o canal, é muito importante e deixem o vosso like, olá malta, sejam bem-vindos, meu. Bro, sejam bem-vindos, vejam aí a minha live. Eu tenho que ligar o PC, meu. Eu não tenho o PC ligado. Porquê, meu? Porquê que não tenho o PC ligado, meu? Fogo, what the hell, bro? A culpa é minha, meu. Não liguei, bro! Raio do computador. Então, olá, amigos, e sejam bem-vindos à minha live. Estou a começar a minha live novamente, só chegando a esta hora, porque tive a arranjar o meu computador. O meu computador teve de ser composto. Já estive aqui a ativar umas luzes. E muito. E depois levo com estes barulhos. Telemóvel. Bro, leva o barulho deste. Eu tenho aqui a bateria, vou meter a carregar, que só diz. E pronto, fica assim e pronto. Pronto, fica a carregar o meu telemóvel. Sejam bem-vindos à minha live, deixem o vosso like. Eu aqui escrever para vocês, meus dizer olá a todos novamente. Eu escrevo sempre isso e sejam bem-vindos, meu. Sejam bem-vindos e deixem o vosso like, é muito importante. E não sei o que é que hoje vamos fazer aqui, meu. Não sei onde é que está todos. O coisa está aqui, mas não sei onde é que estão todos. Fugiram, não sei. Já sou polícia, mas não sei como. O servidor. Espera aí, tem que ver o servidor, meu. Isto nem é preciso aqui. Estava aqui a passar uma coisa no meio teclado. Eu estive a comprar um computador, malta, até agora. Porque eu tive um problema com o computador. Porque o computador ficou lento. E eu tive a arranjar o computador. E agora vou aqui ver alguma coisa. E seja, é pá, sejam bem-vindos sempre à minha live. Eu não sei o que é que vou fazer, replay, Fortnite, eu vou trazer tudo um pouco, pronto, como faço sempre, trago tudo um pouco. Mas eu queria trazer em grana um piratinhas. Is piratinhas. Eu quero saber o nome. O nome de servidor, espera aí, eu sei tudo, meu. Espera aí, o servidor, meu. Chama-se como? Eu vou dividir a mim. Não sei, meu. Eu quero fazer uma live hoje, meu. Era bom fazer uma livezinha. Era muito importante para o canal, meu. Era muito importante. Em casa. Não tenho cá nenhuma. E bora, mal. Deixem o vosso like. E sejam meus subs. É muito importante. Eu não sei, mas. Eu estou aqui a tentar abrir a minha livezinha. Meu computador, eu não estou a ouvir nada. Não fazem nenhum mal a mim, por favor. Deixem o vosso like, é muito importante. E arrebenta com esse like. Não, arrebenta com tudo, pronto. Arrebenta com o like e vai lá. Eu agradeço. André! Grande André, pô. Yeah. E agora tem que achar estes seis. E boa. O ciganito. Chegou a Fortnite! Grande bem-vindo, Ciganito! Grande Ciganito! Está sempre a arrebentar com uma live do Fortnite! Ele é sempre o máximo!
Eu espero bem jogar primeiramente com ele e com todos. 60 minutos. Então uma pessoa a ver. Quem é que está a ver, meu? Deixa o like! Deixa o like! Não me avisa! Está prequinho, meu! Está prequinho! Grande likezões! Sim, não, não. Tive que resolver o computador, meu! Deixa o nosso like! Eu queria saber destes manos, estes mamos, onde é que eles estão, estes mamos? Nenhum deles está aqui, eu não sei onde é que eles estão. What the hell? Eles pedem isto tudo, meu. Eles pedem tudo, meu. Então, boas. Ui, Francisco, olá, Francisco. Desculpa lá, eu estava aqui distraído. Deixem o vosso like, malta. São 4. 4. Tenho. Tenho 60. Não, 160. Ah, então, rapaz, ajudem-me aí para 1000, meu. Desculpem lá, ajudem-me então, meu. Obrigado, bro. Como é que é, meu puto? É isso. Fábio Abreu. Deixe. Sim, é Fábio Abreu, é o meu nome verdadeiro. Eu tenho o meu nome, é o primeiro e o último meu. Mal, olha, parti. 160. Malta, e obrigado, bros, por deixarem os likes, meu. Obrigadíssimo, meu. Comecem a arrebentar com esses likes. Ui, ui, ui. Olha, já tocou, meu. Já tocou aqui no meu ouvido. Muito obrigado, bro, por seres meu sub. E muito obrigado, bro, mesmo. Ah, é tudo. Como é este o teu nome do teu canal? Ok, ok, ok. Vou ver. Ok, pá, olha, tenta. Olha, desculpa aí. Desculpa lá. Tenta mesmo chamar o pessoal porque eu quero. Ui, ir para o canal. Olha, já estou a ir para o teu canal. Já tenho aqui. Já estou a abrir o teu canal aqui no meu. Eu estou com um Toshiba ao meu lado, meu. Seja. Estás a ver na câmera que eu estou a mexer num Toshiba, meu. Ele é Toshiba, não é mau, hã? E meu!
Quem? Consegue? Então estou a ouvir sempre. Amigos, sejam bem-vindos à minha live e aqui à live. Eu estou a ouvir aqui pessoas aqui. Olha, já tens mais um sub, meu. Agradeço por tudo. Já tens sentido. Pronto, olha, já tens aí. Muito obrigado, malta, por estarem aí todos. E deixem o vosso like, 6 likes hoje, meu. Magnífico. Epá! É lá, já estás a escrever nomes? Oh, calma, meu. Calma. Vem. Calma aí lá, malta. Deixem o vosso like, malta. 6 pessoas. Muito obrigado quem está a ver a minha live. Estas. Ih, 7, meu. Oh, bro. Obrigado, bro. Deixem o vosso like. Ah, lá, divide-se, meu. Passem depois aí no. Ai, como é que se chama? Do canal Filipe, não é? Do Master. Do Master. E do Filipe, deixem lá o vosso like, mas deixem os likes também. Deixem os meus subs, maltas, deixem os meus subs, andem lá, subscrito ao canal meu. Estão aí a aparecer até aos tocam, meu. Obrigado, bros, por deixarem o vosso like. Deixem os meus subs, meu. Opa, agradeço a serem os meus subs, subscrito ao canal. Vocês não vão se arrepender, malta. Não vão se arrepender. Eu trato aqui o pessoal como uma família, aqui, meu. São bem-vindos sempre ao meu canal e muito obrigado. Obrigado. What? A minha mãe está a gritar porque. What the hell? Ai, uma live de. Que Fábio. Ricardo, tens o Ricardo Fardes, meu. What? Ah, ok, meu. Obrigado, bros, pelos likes hoje que vocês estão-me a dar, meu. Obrigado, bro. Deixa meus subs, malta. Eu quero é subs, meu. Subscrito ao canal, meu. É muito importante também. Hã? Fuga, sério, bro. Aí, opa, estou a gostar muito, meu. Epá, estejam aí no meu lado e estejam aí no lado de todos os meus. Sejam meus subs, subscritam. É muito. E 10 likes, meu. Oh, já tem. É isto. Deixem o vosso. Opá, deixem eles para deixarem sub e subscritam e tudo e o vosso. Tem. Tem no telemóvel, tem no computador e tudo, meu. Mostra-me tudo, meu. Fuga, você está a subir a altitude ou está a subir? Ai! Está a 70, meu! Se chegasse aos 70, hoje se gostava. Olá, amigos! Sejam bem-vindos! Eu quero 70 hoje, meu! Quero 70 hoje ou mais, meu! Anda lá, tô, olha, passem nos. Ih, 12 likes! Muito obrigado, bros! Visto, mostra. Pelo gosto. Ok, obrigado, meus. Deixem o vosso like, é muito importante. E diz. Monstra. Ai, monstra. Desculpa lá. Eu tenho um problema de fazer os zoom. Desculpa lá. Desculpa mesmo. Olha, não leves a mal. Né? Só eu tenho um problemazito, mas pronto. Eu vou deixar passar isto e passa. Meu. Desculpa lá. Monstra. Sejam bem-vindos, malta. Deixem aí um like, passem aí no canal de todos, meu, aqui dos meus amigos e subscritam o canal. Ok, vai lá. Subscritam o canal, é muito importante, malta. Opa, eu só peço isso a vocês, malta. Subscritam o meu canal, meu. Só peço isso e oh, meu, bros, vocês estão a arrebentar com os likes. Isso eu gostar muito, meu, bros. Estou a gostar muito. E eu agora vou aqui clicar novamente, ver se parece. Bros, muito obrigado. E 13 likes, boa, malta. Boa, malta. Obrigado, bros, mesmo. O meu grupo é. Sim, meu, você. O meu. Ok, Discord, meu, ok, obrigado, meu. Bros, obrigado pelo like, deixem os meus subs, hoje quero arrebentar com esta live, meu. Já estou a arrebentar com esses likes, ontem podiam estar aí a arrebentar com os meus likes, meu. Ontem queria que me arrebentassem os likes, chamem pessoas, chamem amigos, chamem tudo, meu. Eu só quero os subs e falar com vocês.
Eu sou boa pessoa, meu. Não, epá. Eu já fiz muita coisa aqui, meu. Sejam bem-vindos. Vi pelo... Ok, ok, amigo. Não faz mal. Opa, deixem o vosso sub. É muito importante. Obrigado por deixarem o vosso like. É live de que... Quem é? Fábio. É minha. É de todos, meu. Estamos aqui a passar pelos canais todos. Eu estou a dedicar os canais todos para que nós temos todos os subs deles. E que nós temos sempre importantes, meu. Está aí o canal... Olha, estão a ouvir? Diz lá novamente, amigo. Fogo! Amigos, obrigado por deixarem o vosso like. Passem aí, malta. Rebentem com esses likes hoje. De que tu? Eu também mandei o meu like. Hã? Eu também mandei o meu like. Muito obrigado, Maria de Patrocínio, minha mãezinha. Já perdi as duas beijocas. Ok, obrigado, amigo. Obrigado. Dark. Obrigado, meu. Bro, obrigado. Até vai lá. Não te estragues. Eu queria saber quando é que abriu o servidor, meu. Muito obrigado. Monster. Ai, Monster. Ok. Muito obrigado, bros, por deixarem o vosso sub. Eu já fico contente por vocês. Fico contente por tudo, malta. Por deixarem o vosso like. A minha mãe vem me aqui chatear a cabeça que me deixou aí o like. O nosso Ciganito! Obrigado, Ciganito. Seja bem-vindo. O nosso Ciganito. Nosso Ciganito. Eu falo com o Ciganito, meu. Também. Eu falo com o Ciganito. Eu sou amigo dele mesmo. O Ciganito, meu. Bro. Obrigado, meu Zé. Zé Manel. Obrigado por estás aí. Eu sei. Muito obrigado. Deixa o teu sub. Deixa o teu like. Arrebentei hoje com os likes. Hoje é para arrebentar com os likes. Se chegamos aos 20, hoje eu trago aí uma live até à meia-noite. Ai, assim vocês prometem. Se me deixarem os subs, hoje faço aí a live até à meia-noite, até às tantas, meu. Eu agradeço, meu. Muito obrigado, bro. Chamem pessoas, chamem tudo. Já tens... Ia, meu! 72, não me digas, meu! O Ciganito é... Não. Não é o Ciganito. Ah, é, desculpa. É pá, tem uma... Até a pessoa tem a mesma foto, desculpa aí, meu. O Ciganito... Está a fazer live, eu sei que ele está a fazer live, opa, e ele tem a boa sorte da live e bora. Estás aí com... Opa, eu já vou ver, meu, no telemóvel. E obrigado, bros, obrigado por tudo, meu. Bom era chegar aos 200, meu. Opa, não era a exagerar, mas os 200, até arrebentava já a minha escalita para 200. Mas obrigado, bros. É a minha live primeiro. Bom era chegar aos 200, meu. Epá, tenho isto muito alto. Não sei se tenho bem, agora está mais ou menos, mas pronto. 72, meu. Tu disse que eu tenho 72, mas vamos lá ver, bro. Bom, sim, meu. Estou a arrebentar. Obrigado, bro. Opa, os seus amigos passem aí sempre e deixem só o like, meu. Eu só quero o likezinho, é assim o subzinho, meu. Não é nada, meu. Obrigado, bros, por deixarem o vosso sub. Sejam bem-vindos ao meu canal. Eu só digo isso a vocês sempre. Porque tenho de agradecer isso a vocês, meu. Estou a gostar muito de fazer live. Lives. Botaste. Já tenho 172. Não, não deve estar aí. Eu digo, ai, não sei se eras tu ou era outra pessoa. Deixa ver. Ah, já está aí. Oh amigo, quantas pessoas tens de ver a tua live? Quantas pessoas tens de ver a tua live? Sim. Epa, 20 e tal, dizem elas para passarem, meu. Mais, meu, dizem elas. Estou a gostar muito, meu. Obrigado, olha, mas desculpa lá, olha, vou ser mesmo amigo e sou sincero. Obrigado pelo tudo que vocês estão a ser feito por mim, hein, malta. Eu posso ser graças a vocês, eu não estou a... Epá, eu não sou nenhum trocadinho, meu. Agradeço tudo, agradeço às pessoas todas que estão a deixar aqui likes. Epá, este canal, se continuar assim, vai crescer muito para o vosso lado e podemos ser, eu posso ser conhecido por vocês todos e mostrarmos ser os melhores youtubers, meus. E vamos lá, malta. Aí, meu! Isso está roto!
Oh, isso é roto. Ó Zé Manel, olha as minis! Ó Zé Manel, olha o vinho! Ai Zé Manel, olha a gaja Zé Manel! Ó Zé Manel, deixa aí o teu like! Não era assim, mó? 177? E opa, bros! Temos que combater o gajo, meu! Temos de arrumar a bala, gajo! Temos que ficar empatados! Devemos ficar empatados no mesmo número, meu. Devemos ficar empatados. Arranjei super, malta. Aqui está tá aí três pessoas a ver. Quem é? Não sei quem é que está aí a ver a live. Mas são bem-vindos, meu. Olha! Está cá o meu amigo! Olá, amigo! Estás a escrever não sei o quê, mas estás a escrever em francês ou em espanhol. já deixaste o teu like, pelo menos. Ah, bem, está. Começa o jogo, quando começa o jogo? Opa, estou aqui à espera daqui dos gajos para começar o meu jogo, meu. Desculpa lá. E eu não sei. Não, não sei, não me sei. O quê? Metes música, vai já a tua música e metes música. A sério, meu. Olha, desculpa lá, amigo. Qual é? Manda-me aí o... No, desculpa lá, manda-me aí. Tens o meu Discord. Para a conversa, escreve para a conversa a música, pá, aquela que não é que não há problema nenhum de músicas fixes, meu, para o canal, para trazer também para o canal, meu. Eu ando com músicas, com aquelas músicas que são boas, meu. Eu não posso tê-las porque já recebi muitos e-mails. Ele já me ultrapassou, claro, porque ele já... Eu não sei se, a que horas é que ele começou a live, meu. Eu já comecei agora mesmo, meu. Eu vou estar à espera quando vou... Eu estou aqui. Aí sim, opa, digo. Aí... Oh, malta, passem aí lá. Passem aí mais um likezinho e os subsídios, meu. Pô, Cláudio, já estás aí? E agora vai à casa de banho. Mil e 104, opa, dizem eles para passar aí, meu. Se tiverem pessoas que ainda não passaram, dizem aí elas. Agradeço, meu. Hã? Não, opa, pronto. É assim, eu também vou ajudar vocês todos, meus. Eu estou aqui para ajudar todos. Eu sou novato aqui, tudo, nas minhas lives sou novato. A minha é que estão a ajudar. Olha, digo-me. Não, olha, mas digo-te uma coisa. A mim ajudaram-me muito. Onde eu estou agora, ajudaram-me muito, meu. Desculpa que te digo. Eu estou a jogar no 5M, sabes como? Graças ao Ciganito, meu. Que ele está na Suíça e está a fazer live. Sabias dessa? O Ciganito. Olha, ele está a fazer live. Olha, está aqui na conversa. Veja aqui o meu chat do YouTube. É chat, chá, fute. E depois metes...
Eu vou mandar o nome, eu até vou aqui copiar e vou até aqui metê-lo. E depois tem uns números qualqueres. Ó, oh, espera aí, eu já te faço aqui um. Espera aí. Espera aí, já estou o nome. Eu já vou fazer, eu vou começar a minha. Olha, é. Já foste 86. Já foste. E 86. Hã? Ele está a fazer direto. 86. Eu tenho uma cara e um tipo um boné azul em cima. Sim. Eu tenho 905. Sim, mas ele só pode deixar like, ele não está a fazer o coisa meu. Ele só está a fazer. Ih, obrigado, bro. Tem 17 likezinhos, meu. Obrigado, bro. Obrigado, bro. Por deixar o like, quem me deixou. Meu, estou. O quê? Não sei porquê. Não sei como é que ele faz de maneira. Isso, meu. Eu vou partilhar no Facebook. Olha, tu não tens Instagram. Podes partilhar no teu Instagram ou a minha live, desculpa lá. Eu não tenho Instagram mesmo. Se há muita gente a ver e tudo, pode vir à tua página e à minha e tudo. Aí vieram? Ah, obrigado, meu. Olha, mas olha, desculpa que te diga, eu agradeço por tudo, hã? Eu não sou daqueles brutos, meu. Não sou bruto. Mas seja, está bem, está bem. Ai, olha. Oh, amigo, quando é que vai, desculpa lá, quando é que vai ver o servidor? Eu comprei, dei tanto dinheiro para o meu jogo, meu. Obrigado, bro, por serem meus likes hoje. Ai, hoje estou contente, não sei porquê, mas eu quase nada vou começar a live. Eu só estou aqui à espera deles, dos gajos que me respondem quando é que vai subir o servidor para eu dar e já começar a dar uma tarefa aos gajos. Para começar já a aprender, é logo. Não, nem pronto. ...173 meus, bros. Boa, boa. Obrigado, bros, por estarem a ver a minha live. Deixem estar aí, dêem um vosso like. Bom, bros. Falem cada vez, meus! Epá, desculpa lá, mas falam cada vez. Eu tenho aí uma salada russa. Eu
Eu não... Obrigado, malta, quem está aí a ver a minha live, 5 pessoas, muito obrigado. Deixem o vosso like, é muito importante, mesmo, malta. Deixem o vosso like, é muito importante, né? Malta, quem não está a seguir o meu canal, vão ver os vídeos já atrás, estão muito fixe. Tenho um vídeo de manteigas, vão lá, deixem o vosso like, é muito importante, né? Sejam bem-vindos. E não acredito. Ela fazia anos e eu tive pé dela e fazia anos, não dei os parabéns, meu fogo. Muito obrigado, bro. Para começar a live, temos que começar com 20 likes. Hoje, pronto, vou exagerar, mas quero 20 likes. Com esse nome. Ai, não. Eu queria era bombar com tudo, meu. Tem em todos os canais. Eu ouvi dizer que há muitos que estou aqui a jogar têm canal, né? Até eu tenho canal, meu. Ei, bro! 75, meu. E obrigado pelo like, meu. Obrigado. Falta-me um para 75, meu. 75, mano. Bros. Andem lá, bros. 20 likes. Para começar. 20 likes. Bros, 20 likes. Tentei arranjar 20 likes. Começa a minha live com 20 likes. Ei, bro, calma, meu. Bro, deixem o vosso like, é muito importante. Vê lá. Estás não me estão a ouvir. Deixem o vosso like, tentei 20 likes, meu. Só penso isso. Muito obrigado quem está a apoiar, quem está a ver a minha live. Eu agradeço, meu. Vocês estão aqui no meu peito. Eu agradeço por tudo que vocês têm feito. Para começar esta live, tenho de ter aqui pelo menos um 20. Um 20, um 20, malta. Agradeço. Um 20, um 20. Estou à espera do 20. Tem que estar aqui 20, meu. Começa a live. Fortnite, dito. Começa a abrir o Fortnite. Vou jogar 55 anos. Um Fortnite. Olha lá, malta, consegue arranjar um? Consegue arranjar um? Só para 20, só para 20, só para 20, malta. Olha, malta. Ele tem de pirar. Ele já tem pirata, ele tem o jogo de piratas. Yes. E quem é que tem aí? Vocês têm? Vocês... Não, lá malta, bro. 6 pessoas, eu vou começar a ver, meu. Hoje eu vou começar a ver. Oh, Bruce, vou começar a minha live.
Se quiserem. Então, estou aqui a falar com você. Olá, sim, com Deus. Eu estou bem. Eu estou bem. E o dia correu. Vamos lá, estou começando agora. Vinte likes, meu. Obrigado, bro. 75, obrigado, bro. 20 likes. Começa a minha live. Começa a minha live. Eu, grande fã, ela é grande, muito grande. Ok, meu. Ok, obrigado. Ih, grande coisa. Ok. Obrigado, bro. Fala-te para mim. Ah, ele... Não, esse é um amigo. É um amigo, é o Hugo. Não leves a mal, meu. Ó, João, não leves a mal. Ele é um bom amigo. Falo para todos. Ah, não se chatei, né? Já te... Ah, calma. Não se chatei, bro. Oh. Obrigado pelos 20 likes e por coisa. Eu sou fã do... Ah, sim, mas é um Hugo que está aqui a falar contigo, ou o quê? Cláudio, já vão ouvir? Olha, esquece-te uma coisa. Como é que é o servidor? O nome do servidor? Mas ele já está aberto ou ainda está fechado? Quando estiver aberto, tu dizes-me alguma coisa ou o quê? Ele hoje não vai abrir. Opa, quando tiver aberto diz-me alguma coisa, eu vou ir para lá. Mas já meteste com polícia ou quê? Olha, se hoje tu meteste essa coisa a funcionar, vou a ti e fico todo negro. Vou-te já aprender já de seguida. Anda lá, estou a brincar comigo, anda lá, meu. Prepara isso rápido, está bem? Se não conseguires hoje, amanhã, meu. Prepara isso, meu. Olha, se conseguires ainda jogo aí até à meia-noite. Até à meia-noite e meia, mais ou menos, já. Se estiveres aberto agora, se não tiveres, olha. Ah bem, até já então. Já bem. Já bem, vou jogar Fortnite. Eu vou desligar o microfone. Olha, se não tiveres a ouvir, se quiseres alguma coisa, diz-me alguma coisa e liga o microfone, está bem, amigo? Se tiveres a ouvir, diz-me alguma coisa.
Vamos lá até eu jogar, meu. E 21, meu, bro. Obrigado, obrigado, obrigado. Se te pôr com 800 subs, dá modo. Já te pus 150. Eia, meu. É pá, era bom. Estás a brincar comigo? Se eu for lá ver, oh, vou dar os mais já. Vou pijar de lado. Meu, bro, vou cair de lado. 21 likes, meu. Eu vou cair de lado. Se tiver lá esses subs, vou cair já de lado. Não. Faltam-me 5, meu. Para 800. Temos ir para 800, malta. Vamos lá. Bora-se força, malta. Fora. 800. Como tu chamas no Instagram? Ih, não tenho Instagram, meu. Espera aí. Vamos ver se eu consigo instalar. Eu não tenho Instagram. Porque o meu telemóvel aqui está beluco, meu. Tem Instagram? Mas não sei, meu. Vou ver. Consegui instalar ou não. Se tiver sorte, eu instalo. Se não tiver, essa eu posso sair o feito ao vivo. Vou deixar. É um modo de se tirar com 800. É, mas eu queria. Aí, meu, não dá, meu. Não consigo me instalar um. Vou jogar. Vamos jogar? É, exatamente, querem que eu jogue, não é? 50-50 vamos embora. Yeah. Obrigado por 21 subs. Não, 21 subs não, estou a brincar. Obrigado por tudo, meu. Ok, tudo bem. Meu amigo, não tenho, meu. Não está mal, está mal. Tenho de fazer aqui alguma coisa. Vamos lá entrar, meu. Bro, vamos entrar e vamos jogar e. Deixem o vosso like, mano. 21 likes, meu. Estou espetacular, estou mesmo contente hoje. De repente ter aqui 21 likes, meu. Muito contente, meu. Toma! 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 Cinco pessoas a ver, estou muito contente. 5 pessoas a ver a minha live, meu. É por a primeira vez que estou a ver 5, 6 pessoas a ver a minha live, 7, pelo menos 7 já vi, no máximo já vi aqui pessoas, 10 pessoas a ver a minha live. Olha! Pronto, meu! Vocês estão a ver a mesma coisa que eu, não? Até ele, o que é que se passou aqui? Faz um ano? Eu gosto de aterrar aqui porque é uma coisa maravilhosa. Ui, bora, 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 volta. Deixem o vosso like, anda aí, 5 pessoas. E sejam bem-vindos, já é a minha live sempre. São bem-vindos, só.
Obrigado. Quando tiveres a partida para... Ok, amigo, não leva mal, anda lá. Eu quero que as pessoas gostem do canal e... Estou a fazer isto, eu estou aqui a trazer para o canal isto tudo, meu, para gostarem. Porquê que a minha imagem está lá tão mal, meu, numa conta toda? Vai me dar 70 IPs, eu vou meter 700 e tal. Isto é para onde? E tenho que dar a bora, vamos andar. Ui, já parti um pé. Quatro pessoas, duas pessoas a ver, não é, meu? Olha, malta, deixa sentar-se aí, meu. Olha, bros, deixa eu sair. Ui. What? What? Que se passou aqui? Eu não quero ir, reparei nesta. Ora bro, deixa eu passar aí que é muito importante. Basta para uma porta. Ah, ok, mas agora espera aí. Sim, sim, amigo, mas eu agora vou quitar aqui. Ai, para ir à piscina, ficou. Agora não percebi esta. Podia ter corrido melhor se tivesse estado claro para ir à piscina fora. Sim. Podia. Rapaz, escolhi um bocadinho mal o tempo. Olha, malta, deixa eu ver se que, né? É o teu vídeo, é o teu vídeo. O quê? No dia de quê, meu? What?
meu dia de quê? Agora, agora deixa-me aqui apanhar. Meu dia de quê, meu? Isso aí. Sim, meu. Eu já faço isso, calma. Olha lá, já está aqui bem morto. Não tem bigode. É perdido. Fogo. Eu tive posse. Estava escondido. Eu não tinha arma. Não tinha arma. No dia de quê, meu? Agora é o dia de manhã. No dia de quê? Vou sair. No dia de quê, meu? Agora não sei se eu amanhã. Correu bem. Como correu? Ah, o meu. Agora que temos. Agora tenho. E depois ela chegou da piscina e depois eu percebi, pensava que era o teu dia. É mal, não. Ela quer. Ah, não, meu, calma, calma. Isto é chato. Não é nada. Isto é que me digo uma conversa com ela. Ela é só uma amiga. Ela só é uma amiga. É só uma amiga, meu. Francisca, ela é só uma amiga. Agora vou matar. Ih, ficou chocada, não. Ficou chocada, meu. Agora vou mandar. Agora vou. Ih, fogo. Ah! Ih, ela ficou boa. Ok, tá bom. Ok, desculpa. Ah, não faz mal, meu. Ela é só uma amiga, meu. Não é bom. Agora mandei ela. Só para meter pica com ela. Só para meter. Não meter com ela, não. Só para meter conversa. Mande-me uma foto. Quer dizer que estou bem bem. É só para ela ver a minha carinha. Estou bem. Bro. Ela assim, olha, vai mandar uma foto, ela fica toda contente. É mesmo para ficar contente. E eu quero as pessoas contentes. Não gosto de ver tristes, pessoas tristes. Digo, não gosto de ver pessoas tristes, gosto de ver elas contentes.
Eu não sei, mas porquê que todos foram embora? Ai, foram todos embora, deixaram-me aqui. Ah, já foram todos embora, deixaram-me aqui. Deixaram-me vir. Sei. Tenho que mandar-lhe aqui uma coisa, meu. Vou mandar-lhe só uma coisa para ela. Se calhar ela vai gostar, mas vamos lá ver o que é que ela vai me dizer. Mandei-lhe uma foto e ela vai estar. Ela mandou-me uma foto. Como é que está vestido? Está bom esse. Sou cardioso! Está bom esse. Não, se tu tá cardioso. Yeah. Olha, mas está aqui o cabelo que está. Deixa o vosso like. Eu só quero é vosso like. Deixa o vosso like. Deixa o vosso like. Deixa o vosso like. Deixa o vosso like. Tá bom. Acho que me viu. Seja bem-vindo, mano. Ui, nada bem. Eu vou aqui ver uma coisa que ela me ah. Fogo, eu estou a escrever e aqui falhar. Dolly Bango, tenho 5 pessoas a ver a minha live. Muito obrigado, bros. Deixem o vosso like, meus. Fogo, só peço isso. Faço. Ah, faço! Ah, já sei! Eu faço tudo por amor! Sei quase tudo foi demais! Foi quase tudo e quase tudo foi demais! Sei quase tudo e foi para os meus sinais! Amanhã falo com ela. Amanhã já vou falar com ela. Eu deixa estar. Alguém escreveu-me por aqui, para o chat. Não. Nem sei. 3 pessoas a ver a minha live. Muito obrigado, bros. Estar aí. Posso-te contar uma piada? Uma piada, podes. À vontade. Não há problema nenhum. Meu. Se não for nenhuma coisa de mal. Se não for nenhuma coisa de mal, podes ceder, meu, bro. Podes ceder, mas se não for mal. E quase tudo foi demais. Deixa o vosso like, malta. 3 pessoas. Não se nem. Um está a fazer coisa, o outro não vai. O outro está a fazer serão. Eu não sei o que fazer. Meu Deus, estou terror. Malta, eu vou dar tiros. Duas. Oh.
Oi, é não? Vamos jogar malta, bora, bora malta. E eu já vi a tua piada, Francisco. Muito obrigado, meu. Chamei pessoas para aí, bros. Muito obrigado. Quem é o meu sub, meu? Quem deixou os likes? 21 likes, meu. É demais, bros. Muito obrigado, meu. E deixei você. A minha malta se apareceu. Não sei porquê, mas já este que o filho que fugiu. Olha, já se calhar. Ui. Aí há alguém em português? Ui, está a falhar um bocadito, meu. Oh, ok. Olha. Ok. Olha, passa aí pela minha live, meu. É Fábio Abreu, não é? Eu sou youtuber. Eu sou youtuber, sou. Sou Fábio Abreu. Youtuber. O chão não leva. Não leva, foi não. Ui! Ui, isto vai dar bom, gajo. Só estou aqui a ver isto, mano. Ah, tu é para sempre o meu canal, não é? É Fábio Abreu. Não, meu, quer se passar aí? Ei, é sério, meu? Só um tirito. Bro. Só um tiro, meu. Só um tiro. Morri logo. Fedex,
Vamos lá então, bora malta, deixem vocês aí. Ei, é sério, meu? Não atingiu? What? Jovem, jovem... Tá aqui outro lugar. Oh my god, violenta, meu. Let's go, guys! Bora, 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 go, malta! Como é que eles matam assim, meu? Ah. Oh, matei ele, meu. Eu treinava um bocadinho isso. Eu tenho que treinar um bocadinho para trazer isto para vocês, meu. Não, isso mete mais porque eu estar aqui, não é? Achei isso no lugar. Por isso eu vou ficar assim. Se espera. Achei que a mão tem. Igual ainda lá. Uau, meu, eu tô vigia. Eu vou querer mostrar aqui uma coisa que eu estou aqui para trazer para o canal, meu. Mas isto vai ser no sábado. Só vou aqui, estou aqui treinando para estar treinando a mexer nisto hoje. Já estão a ouvir, não estão, pô? Já estão a ouvir. Tens quantos anos? Quantos anos eu tenho, meu? 20. Bro, tenho 20. Onde é que eu moro? Perto de Coimbra. Nem está bom.
moro no Oriente. Não. Vamos embora, marinheiros! Yahoo! Vamos lá, marinheiros! Na missão em direto. Ui, André, pediu uma pedida de amizade. Eu tenho Facebook, é Fábio Abreu. E aconteceu assim. Não sei se fiquei já, vou ficar sem computador. Não fiquei sem computador. Não sei porque é que estou tudo isto. Fosco bem, bros. Estava-me aqui a cheirar chamuscas, meu. Olha! Sei porquê. Eu já tenho este. Eu tenho de ir à água do barco, não é? Tenho aí algum. Ai, não, está tudo. Pois, eu tenho que parar aí porque eu tenho um problema, mal. Eu já venho. Oh, amigo, ok, deixa aí o teu like, já vou aqui treinar uma coisa. Gira, mexemos. Já fiquei sem um carro.
porque eu tenho que pedir um colega meu para arranjar o carro. Estou sem carro. Pronto. Já estive aqui a arranjar uma coisa, desculpem lá, amigos, não estar a ter atenção. Estava-me aqui a cheirar chamas. É o raio do coisa. F? Eu estou aqui a aprender essa coisa. Haja vista! É lá, haja vista!
Eu só estou aqui a experimentar o jogo, meu. Não é bem mal, meu. Bros, barco à vista, meu. Vamos jogar que jogo, meu? Olha, estou aqui a jogar um só para me divertir, meu. E agora é um F. Cá. Legal, por onde é que tu vai? Ah, tu foi. Oh, foi. Que é o primeiro boy. E o meu pistola, né? O lugar está longe, mano. Eu vou ainda vou dar ré.
Quem é que vindo? R. Boa! Ai, já está caro. Só tu que ia mostrar para o canal isto. Guarda, meus. Eu só estou a experimentar jogos, mas eles estão a funcionar bem, meus. Oi, oi, Francisco, novamente. Só estou aqui a experimentar o jogo. Oh, Bruno, não fico chateado porque estou aqui a experimentar os jogos. Este jogo é para trazer para o canal, mas eu vou trazer uma tarde. Então. Não, assim, mas. Acaba que eu. Estava aqui à espera da resposta de uns. Deixa eu. What the hell? Não engatei, mas eu também não vi se tinha. Pô, os canais. Cássio de A. Pô, canal. Ui, o chungo, senhor. Vamos lá ver o que é que chungo se foi, fechê. Ai, meu sorry, meu.
Eu não vou ver só. Eu tenho tanta casa grande aqui no meu espelho. Está bem mal, mano. Eu consigo entrar na favela. Ai, eu sou baixo. Demais. Bora, malta. Se agora tenho aqui um novo jogo.
Polícia me agora encontrar para aqui fora. Yeah. O que é que se passou aqui? Deixa eu logo abrir. Que os gajos passam vermelho, ó, e eu não vou atrás dele, meu. Olá, amigo. Está tudo bem consigo aqui, ó? Está tudo bem, amigo? Eu sou aqui novo, aqui no vosso... No... Ah, pronto. Ah, eu sou aqui novo, já fiz aquilo tudo que vocês querem. Só que eu dizer-lhe uma coisa. É que é preciso ir à carta. Eu só queria saber uma coisita. Ah, ok, ok. Desculpe lá. É porque eu sou novo. Onde é a carta tirada? Sim. Comandante, onde ali da polícia? Onde é que ele está? Quem é o... Como é que ele se chama? Ok, obrigado, amigo. Muito obrigado, meu. Ah, e bom carro, hein? Fogo. Olha, desculpa lá. Tu não viste aí um gajo... Tu não viste aí um gajo a passar o vermelho? Ali à minha frente, meu. Porque ele passou o vermelho. Eu estava ali parado e passou um carro todo quitado, meu. E tu, ele passou por ti, meu. Cuidado com isso, meu. Pela se tivesse despedido com essa brincadeira. Ah, ok, amigo. Ok. Ui, ui, ui. Então, desculpe lá, amigo, ter aí o carro mal assassinado aí. Desculpe lá. Ah, eu já vou lá, então. Muito obrigado, pessoal. Desculpa lá, quantos policiais no servidor? Hein? Ah, não, desculpa lá fora da RP, desculpa. Ok, desculpa lá, pronto, obrigado, meu. É, eu não vou fazer nada mal. Ok, desculpa lá e bom trabalho. Não, vou trabalhar, eu não gosto de ser preso. Ok, amigos. Ah, esteja. Fabião, ok, amigo. Amigo, deixa aí o vosso like, malta. Dê-me lá a bombar. Ui. Desculpe lá, você é que é o comissário aí de chapéu. Amigo. Você é que é o comissário daqui da polícia. Era para tirar a carta de condução, não sei onde é que é, meu. Eu perdi-me aqui para o meio do mundo. Está bem, então espero. Muito obrigado, meu. Rádio Vila Satélite. Olha, oh, amigo, está tudo bem consigo, polícia? Ah, está bem, já vai a correr, fui. Está a saltar, está tudo. Está bruto. Aqui na sala, espero aqui na sala, ok?
Sim, na sala, aqui na sala, espera, aqui é uma sala. Ai, eu sou mau, eu sou ticanito, ui, tenho o cabelo grandalhão. Eu gostava desta sua vida. Oh, te deixei o vosso site, são bem-vindos, malta. Todos, são tratados como família. Não sei, meu. Eu falei, tentei falar com ele. Oh, amigo, foi, é você que foi chamado para mim. Está a correr, mais um. E que era maior, bate contra tudo. Não sei, meu, se está aí ou não. Quem é? Alguém falou comigo? Eu não sei, estou aqui a ouvir tanta voz. Eu já fui falar com ele, mas não está ali. Não sei. Eu não sei o que aconteceu. Foi feitiço, o que é que me deu para estar aqui tantos? Ela estava recheada. Querem mais um polícia? Para cá? Se for preciso, eu venho para cá. Eu já sei escrever-me para aqui. Eu preciso mais de um polícia, eu inscrevo-me aqui, meu. Fica aqui tantos polícias aqui nesse Discord, meu. É lá. Estão brutos. Meu Deus. Alguém de vocês foram comunicados que está aqui uma pessoa à espera? Uma polícia. Não sei, meu. Têm todas as armas. Está tudo bem equipadinho. Está tudo... Ai, meu Deus, meu! Oi, amigo, desculpe lá, amigo. Amigo, está tudo bem consigo? Desculpe lá. Sem querer ir matando, meu. Amigo, está bem, está. Amigo, desculpe lá. Olha. Até eu, meu. Ih, que é, velho.
Olá, amigo! Olha. E a moto? Não, não posso mandar, meu. Olha, olha, olha! Ai, meu Deus! Amigo! Está-me a ouvir? Amigo! Estás a correr, meu? Então, está tudo bem consigo, meu? Oh. Ah, ainda bem, meu. E está aqui a vidinha, está a correr bem aqui? Eu sou advogado. Só se houver aí alguém que queira um advogado, chame-me. Epa! Como é que dá para ver o número? Desculpa, não. Qual é o... Não é? Qual é a tecla para o telemóvel? Ah, ok, desculpem lá, eu sou novo aqui. E agora, contactos. Ah, eu. 96. Sou o Fábio Abreu. Ui, olá, amigo. Eu sou... Ah, ok, ok. 96028. Pronto. Ok, amigo. Seja bem-vindo, hein? Ah, olha, se quiser ir ao telemóvel, meu. Tenho também um telemóvel aí. Tenho com o YouTube. Tenho um telemóvel com o YouTube. Aí aqui no jogo. Opa, vai aí, mete a Fábio Abreu. E vai ao YouTube, mete aí no seu telemóvel Fábio Abreu. Você vai ver um canal. Está a fazer? Ok, mas está em direto, hein? Obrigado, amigo, por estar aí. Hein? Eu vou aqui dar umas voltitas. E obrigadito. Ah, até já e boa sorte, hein, amigo. Muito obrigado, bro. Tu obrigado. Ok, bro. Não deixa até não levar mal, não. Sejam bem-vindos à minha live. Isso é que importa. Sabias? Isso é que importa. Estão aí na minha live divertidas. Já deixei. Ok, amigo, obrigado. Deixem o vosso like. É muito importante deixarem o vosso like para a primeira. 900. Não, tem sido 400. Amanhã traz live. Trago, meu. Trago sempre todos os dias live.
eu sei, meu. Eu... Olho. Até deixa eu passar, que não rouba um carro da polícia, eu ia logo ser detido, meu. Merda, não vou roubar, meu. Vou roubar um carro da polícia, não é outro, bicho. Olha, malta, deixa eu mostrar aqui, né? Olha, mas está a fugir aquele amigo. Oh, amigo, está tudo bem consigo? Oh, amigo, está tudo bem consigo? Parece tenso, meu. Tenso, está tenso. Está aí a correr de um lado para o outro, cuidado. Tá merda, tá cor do Benfica. Ai, este autocarro não ia parando. Eu não.
É pá, vou dizer ali boa tarde ao amigo. Boa tarde, amigo. É lá. Boa tarde, amigos. Boa tarde. Boa tarde, amigos. Ok, calma. Não me tenho com ninguém, estou a ver por cá. Não fiz nada de mal. Mas é replay. Estou a fazer um jogo verdadeiro, meu. Até já. Sozinho. Eu não estou a fazer metagame, meu. Como é que tu sabes que estou a fazer metagame e que não fiz metagame, meu? Não se pode dar uma volta. Não. Antes. Ei. Não mandes. Eu não mandei ninguém, meu. Nada. Atrás não. What? Atrás eu como? Não mandei atrás ninguém, meu. Como? Não posso fazer um jogo normal, meu. Agora tudo é tudo bando, já anda atrás de tudo. Vais atrás dele ou oh, sim, tio. Olha, a primeira vez que. A primeira vez. Tipo, é dele, não fui atrás dele, meu. Estavas a dizer. Ele ouvi bem o que ele disse. Ele disse assim. Eu agora não posso fazer. Não posso fazer jogo contigo. Ele disse-me isso? Eu ouvi, meu. O que? E depois já se. Eu ouvi o que ele me disse. Fui à live dele e ouvi. Ele agora estava a explicar as coisas às pessoas. Fui lá, mas não me seguiu. Estava lá e depois fui a ver a live dele. Quando eu sabia que ele estava a fazer, mas não estava a ver live. Pum. Tenho o meu computador daquele lado e estou a ver a minha live. Não tenho nada aqui. Achei o vosso like, mal. Isso é que é importante. Muito obrigado. 23 likes. Muito obrigado por vós. Não ando atrás de ninguém. Ah, isto é para ver atrás. Que é para ver as armas, tenho que ter um mapa. Testar uma coisa. Oi, oi, meu. Olha, bem-vindo. Anda para o Discord. Ah, ok, ok. Que mesmo que não dá para comprar pistola, não. E obrigado por 24 likes. Espera aí, vou sair do jogo. Eu não sei porque é que eu não sei que eu ando a fazer às vezes metagame. Só fiz uma vez, foi com o cigarrito. Isso é bonito. Agora podem não me dizerem. Agora estão a dizer que eu agora estou a fazer sempre metagame. Fogo. Até eu, meu. Eu não estou a fazer nada disso. Bro, tenho aqui só o computador à minha frente. Toda a moto aqui desligada, está carregada, está sem bateria. Sem bateria no telemóvel, não sei. Dizem que eu estou a fazer a minha lei. Bicho, eu não vi nada, meu. Só vi lá o carro, achei história. Estava um carro parado, agora deixa de falar mal. Não falo como os outros. Meu, eu não fiz nada. Nem estou a fazer nada não. Eu não fiz nada disso. Diz. Ok.
Mano, já não ando a fazer multigamer, mano. Eu não ando, eu só fiz uma vez, foi com o Ciganito, fui atrás dele. Aí trazer para a cidade, o resto não fiz mais nada. Só foi essa última vez que eu fiz, mano. Agora não podem dizer que eu ando a fazer multigamer, agora ando a fazer tudo sempre multigamer. What? Bruxo, calma-se. Eu não ando a fazer nada disso. Que eu não jogava o verdadeiro, agora é tudo multigamer. Até eu, olha. Enquanto uma pessoa é metagamer, eu vou estar com os amigos e é metagamer. Eu o que estou a fazer é metagamer tudo, meu. Até eu. Malta, 25 likes, andem lá. Deixem o vosso 20, deixem 25 likes, gente. É muito importante, andem. Diz. Ok. Diz. Então porquê? Ah, ok, bem. Chau, meu Francisco, chau. Já tá. Já, tchau, Francisco. Sejas bem-vindo à minha live. Mas porquê é que eu estou aqui do lado? Eu não sou polícia. Ah, sou, GNF. Dá para ver. Eu não vi nada, meu. Não sabia que ele estava lá. Não posso ir dar uma volta? Não, meu. Não te chatei. Eu também não me chatei. Eu não segui, só estou a dizer, meu. Eu só não estou a dizer que não estou a seguir, meu. Bom, não estou a seguir, meu. Se estivesse a seguir, olha. Eu não estou a seguir, Cianito. O que te digo, meu? Estou a falar a verdade, eu não segui ninguém, meu. Agora estão a dizer que eu estou a seguir tu, meu. Francisco, até amanhã. Volto amanhã. Ok, Francisco. Até amanhã, então. Oh, meu, Cianito, fico chateado comigo, meu. Eu não segui ninguém, meu. Eu só disse para ir embora e fui, pronto. E não meti-me com ela. Só disse voltar. Dei ao banco, não preciso dar dinheiro, meu. E vocês viam bem quando tinha. Eu disse para ir embora, eu vim-me embora. Eu não ando a fazer metagame, não ando a fazer coisa. Eu não ando a seguir ninguém. Eu odeio as pessoas. Eu só odeio as pessoas virem ser-me que eu ando a fazer replay ou. Ou dizem, vão embora. Tá. Alguma pessoa não pode divertir-se, não. Então vou me embora, tá. Assim não acaba-se tudo. Eu não me chateei, não. Não me chateei, não me disse nada. Não. Só disse voltar. Tá. Já conseguiste? Posso ser vida ou como? Ah, ok. Ah, ok, vai lá. Estás me ouvindo? Sim. Alô? Mas... Não.
Eu não fui atrás dela. Me estava a notar coisas. Eu só utilizo o telemóvel quando estou aqui a ver algumas lives. Mas eu não utilizei hoje. Ai, meu Deus, Chagoria. Estás-me ouvindo? Ah. Até mas agora configuraste-me. Configuraste isto? Ah, já estou aqui a ver. Opa, agora estão a dizer que eu estou a fazer replay. Então eu sei que estou a ver as lives dos outros e estou a entrar no servidor dos outros. Oh, não, não. E estou a ir atrás deles. Eu não estou a ir atrás de ninguém, meu. Nem sei. Espera aí, já vou ver aqui uma coisa. Canta porque eu não tenho uma. Vou aqui ver o meu canal. Yeah, my friend. O Cláudio deve estar aí, não sei aonde, meu. Deve estar no. Deve estar aí tanta coisa. Ai. Que diz? Eu estou ouvindo. Quatro pessoas, sejam bem-vindas ao canal. Deixem um like. Ei, peraí, a sério? Peraí, uma coisa. Tinha aqui uma coisa para mostrar a vocês. Oh, fogo, agora direi tu. Eu não. O Facebook é onde tem a Cláudia. Tenho, espera aí, eu tenho ali. Mas o que é que se passou com ele? Ele fugiu. Deixa eu ver se ele tem. Chama. Ou está a comer? Não atendo. Agora ele está cá. Parece uma bola verde. Parece uma bola verde. Olha o tele. Ele tem a bola verde para mim.
você, meu? Ah, espera, já tenho a coisa dita e da coisa à polícia, meu. Eu vou ser polícia, não já dá muito tempo. Não serviu. DJ. Meu, já tarda muito tempo, não vou ser polícia. E não sou a vida. Deixa eu ver se eu latino. Deve estar a dar volta ao servidor. Como é que entrei? Fiz a candidatura para a polícia. Entrei. Fazem uma data de perguntas, mas se eu tenho de ir ao lado, sim ou não, sim ou não, respondi sim. Fiz. Ah, não, eu não matei, eu nem diz nada, meu. Diz que estava a arranjar o servidor, arranjar o servidor. Fogo, pagar para ser polícia, meu. Um inglês, fogo. Até ele. Fogo, só para ser polícia, tinha de pagar o coisa, o fogo. Se uma pessoa vai para se divertir aqui, meu. Não é por pagar, meu. O Google era uma dor de cabeça. Já tenho 175 pessoas. Pois, isso é verdade. Tens razão. Ah, pá, não sei, não chego a perceber alguns servidores. Só, como é dizer, eu, pá, é assim, só fiz uma vez num jogo, fiz uma batice, pronto. Fiz batote, uma vez. Agora, virem-me a tirar a quarta vez ou a terceira vez que eu estou fazendo RP, porque é que eu conheço o mapa todo. Eu nem preciso, às vezes, de um mapa para ver onde é que eu vou. Digo-te já. E bem, vamos dizer que eu estou a fazer a NRP. Fogo, não. Eu disse para ir embora, fui. Eu também não estou a fazer nada de mal. Não. A ninguém, nem a ele, nem a ninguém. Mas... Até eu. Menino. Vai voltar num servidor que eu sei que eu posso contar com as pessoas e que me ajudem a contar com pessoas que falham com mais nota de 500. É a pior coisa. Como assisti a um servidor, se chamaram para um servidor, ei, opa, vou ser polícia, vou-te condenar para a polícia, vou-te aprender, vou-te ensinar. Chego lá, um gajo, já não és polícia, já não vais ser polícia, já não vais ser nada. Chego à República, presidente, chego a bater com uma cara de um presidente, ajudo o presidente, ajudo tudo. Eu chego num replay, um bom jogo.
tomar a ter assim lives, trazer essa ação. Digo mesmo, tomara eu ter essa ação como eu tinha, meu. Isso é que é a ação. Gostei muito de jogar. Não é ao contrário de umas pessoas, vêm para cá, vêm fazer o replay. Não vêm, meu. Eu venho. Mas há pessoas, não sabem como é dizer, não sabem falar, não sabem. Vem logo, vou embora ou o quê? Eu não fiz. Só fiz uma vez. Mas foi com o Ciganito, isso admito. Não tenho medo de ser. Agora, virem. Vai, vai embora. Agora, vou. Eu não me chatei. Dizerem que eu fui coisa. Se for a ligar a isso, estou isso. Estou a fazer a minha parte, estou a fazer parte do jogo. Então quer dizer que o jogo é só eles e eles mesmo. Estou a contar, então de querer ter o serviço cheio, não sei para quê. Não é meu. Então é assim, estou a fazer o meu jogo como pessoa normal num servidor. Vai lá, e foram dizer que eu entrei logo, fui entrar no servidor, fui ter com o Checal. E não fui ter com ele, meu. Encontrei cá diz, viu, mas eu sabia a aparência dele, mas apanhei de surpresa. Ele lá, ali está. Eu só disse boa tarde, ele manda-me logo embora, vai embora. Eu vim embora, ó. Tem-se divertir com os pessoal, tem-se divertir com o pessoal, não é? Fazer as coisas à pressa. Eu fico triste com as pessoas, meu. Eu fico às vezes triste com algumas pessoas, é. Virem fazer, dizerem que eu é que faço patota, faço tudo. É pá, fiz uma vez, pronto, eu admito que fiz uma vez, mas foi com o Ciganito. Só foi uma ou duas. Uma. Só num dia, só fiz uma. Agora virem dizer que eu vou atrás dele, né? Algum dia até virem uma desculpa que eu ando a fazer alguma coisa de mal, né? Quando nada sou eu que vou abrir um servidor, meu, meto aquilo no, nas altas, cara. Eu também depois mandar. Então. Eu digo-te, olha, se eu abrir um servidor, meu, digo-te, meu. Eu acho que vou ficar descansado na minha cabeça, meu. Fogo. Eu queria ter um servidor só para estar quieto e tinha me chatear a cabeça. Parece que estou a fazer batutice ou o quê? Estou sempre. Isso é que estou sempre. Como PSP faço. Como PSP vou fazer, meu. Ah, isso ajuda. E depois há de me puxar para uns servidores e depois não, eu não o digo, não vou. Eu sou boa pessoa, pelo menos eu tenho a minha cara, mas digo as verdades, não sou como algumas pessoas que estão a mentir. Não é? Tu és o Filipe, se não me esqueci. Ok. Mas há tanto tempo que já não falava contigo, há algum tempo. Pois eu notei isso, meu. Quando é que eu pensei, mas eu estou a falar com o Filipe. Fiquei assim, né? Deixa eu voltar. Ah, ok. Desculpa. Veja, Ciganito. Vou cumprir mesmo a minha palavra. E estou a cumprir. Nunca mais fiz mais as neiras. E digo para a minha mãe, meu. Não minto. E digo, não estou a mentir. Não prometi, meu. Prometi-te a ti, meu. Quando te segui, foi o que prometi. Não venhas cá com histórias. Ai.
Mas alguma vez suíte? Fogo. E não segui ninguém. Não vi os meus ossos. Não segui ninguém. Agora. Não sei. Não segui ninguém. Isso aposto 5 euros. Só segui uma vez. Não segui ninguém. Isto, calma. Eu não quero saber disso. Eu não quero me chatear com ninguém. Não quero saber. Mas não te chatei. Não te chateias comigo. Eu já não fiz mais e não vou fazer mesmo. E eu tenho de aprender. A pouco estou a aprender as coisitas. Básicas e tudo. Mas eu acho que eu, como é dizer, o mapa não apareceu. O homem. Ah, o quê? Para a cama. Está bem. É isso, deitar. Está bom, está bom. Vai tu. Vais, tu é que vais contar a 5 da manhã ou não? Olha, dê-me a tiro. Ok, meu, eu vou fazer isso e. Eu já disse que vou prometer e estou a prometer, meu. Eu vou fazer burrice. Ó, Cigana, tu estou a prometer, tu estou a prometer, meu. Ou se estás a ouvir, não sei, meu. Diz alguma coisa, meu. Ou demora muito tempo aqui a chegar a este lado. Mas neste juízo demora um bocadinho a chegar o carro da renda. Um amigo meu disse que ia haver um servidor. Estou à espera dele. Até agora. Mas eu nunca chateava muito. Diz. Está bem. O Cláudio disse que ia haver o coisa, o arranjo. Eu não estou a vê-lo. Meu, opa, não fico chateado comigo que eu não vou fazer mais nada. Eu não fiz mais nada daquilo. Até nem tinha o mapa, como é que sabia que estava a procurar a pedra? Meu. Isso é que eu queria saber. Ele só me disse, vai-me embora. Eu disse, vou estar a fazer o meu jogo. Eu estou a fazer a minha parte e ele está a fazer a parte dele. Eu fiz a parte dele e vim embora. Vai-me embora. Eu saí do carro e fiquei ali. Não mexi mais em nenhuma parte. Com uma pessoa, mas não tenho. Então. Ia, meu. Já está aí. Quem é o Cláudio? Olha, foi embora a ciganita. Ai, não fala comigo, meu. Não te chates. Eu não sei o que ia acontecer. Foi feitiço que me deu a distância de alguém. Miau. Assim, ele está a escrever, meu. Não me viste, meu. E vou falar contigo. Até agora. Dormiu. Ai, não queria que ele dormisse. E fugiu. Ai, fugiu. Não sei. Se ele está aí, já foi embora outra vez. Já foi embora outra vez. Parece. Deixa a conversa bem, meu. Eu fiquei as pessoas dizem que eu caminhava aí.
Mas uma autoestrada a meio. Olha malta, deixem o vosso like, 24 likes, se não sou hoje, tivesse aqui 25 likes, isso é que era muito importante, meu Deus. 4 pessoas a ver, obrigado por estarem a ver a minha live, malta. Acho que vai embora, meu. Não te estragues e até amanhã, se vieres aí até amanhã. E obrigado por estarem a acompanhar a minha live, meu. Muito obrigado, bro. Mesmo. Muito obrigado, bro, por estarem a acompanhar a minha live. Ah, já estás aqui, meu fogo. Não, o que é que não se faz? Oh, meu, é assim, não sei mexer nisso. Mas eu queria que ele doasse, mas não sei mexer nisso e não. Eu não sabia disso. Diz. Tô. Espera aí, eu estou aqui a falar com uma pessoa já. Oh, Ciganito, é assim, eles queriam que eu ajudasse. Opa, mas eu não sei mexer nada disso, eu não sou muito bom a mexer nas coisas porque eu faço as neiras. Porque eu, os jogos que eu tenho, houve 3 jogos que comprei, foi um amigo que me ajudou e jogou-me tudo e ajudou-me. Agora, a doar 3 jogos, não sei, meu, desculpa, é pá, eu sei que é mau. Mas, rapaz, eu sou sincero, não sou mentiroso. Sou sincero. Desculpa lá que te diga, eu sou sincero, Cigani. Estavam a pedir, estavam a pedir-me. Mas eu não. Como é que eu não pedi? Não sabia, meu. Não sei. Desculpa lá que te diga. É assim, deram-me os programas, mas o meu computador ficou bugado porque estava com coisas carregadas e agora fui arranjá-lo. Mal. Mal. Não, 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 não. Ok, opa, não é isso, opa, não estou chateado com isso, não. Isso. Sim, está bem, já falei. Espera aí, estou aqui a falar só com uma pessoa, já cá. Eles. Oh, Ciganito, desculpa lá, mas eles vão abrir um servidor agora. O Cláudio vai abrir um servidor, meu. Ui, chama amigo, eu já disse, meu, para ti, bro. Ah, ok, ok, amigo, já sei. Bro. Mas já assim, Anitta, eu sei, mas eles já estão a abrir um servidor, estão a preparar o servidor e ele disse que ia estar preparado até à meia-noite. Não. Ok, sim. Mas já assim, Anitta, já ficou tudo esclarecido com nós todos e depois já. Se amanhã se puder falar contigo, eu ligo. Pode ser, ou ok, se acredita, se estás bem a ouvir. Depois falamos melhor. Eu sei que estava a fazer. Eu não estava a fazer a coisa. Oh, isso. Hã? O quê, meu? Agora deixaste-me agora com estes. Estás a comer as palavras. Meu, se quiseres aqui aparecer no servidor deles, ele está a preparar o meu. Se quiseres aqui aparecer, aparece. És bem-vindo. Se quiseres que eu apareça no teu servidor, eu consigo fazer com ninguém e tal. Está bem? Eu dou o meu pago 70 paus para ver. Não. E.
Exato, exato. Sinta mal, não sabíamos, desculpa lá, mas isso fica entre nós, e daí na live eu ia pagar essa, só essa como se quiser. Está bem, não sabia. 70 pão no fogo, é muito caro. Mas, opa, é o teu servidor e tu vais te divertir com ele. Não? Quando tiveres o teu servidor aberto, não, eu vou me inscrever no teu servidor, manda-me, se quiseres mandar-me o teu coisa para aqui para o Discord, manda. Para eu entrar e mandar para a tua conversa, tens aqui o Discord, manda para a tua conversa e eu fico aí perto de ti. Se quiseres eu mando para o Discord, quer ser polícia, mando para a polícia, também quero ser polícia. Eu só quero que me ensinem a escrever lá as teclas. É só isso. Ok. Ah, bem, siga. Opa, não fiques chateado comigo. Ou diz lá aí sim ou não. Não fiques chateado comigo. Estou-te a contar as verdades. Epá, não quero chatear com ninguém, meu. Obrigado por 25 likes, meu. Bros, 25 likes. Na minha live, obrigado, meu. Mas, ó, Ciganito, diz-me lá, não vais ficar chateado comigo, meu. Calma lá, eu só segui-te uma vez, meu. Não segui mais ninguém. Mas, ó, meu, quero ficar bem contigo e vamos fazer aí. E digo-te, se quiseres entrar aqui no servidor dele, aqui do Claudio, eu também vou ser também. Eu também vou pertencer a ajudá-los, também vou ajudá-los. Se tu quiseres cá aparecer para fazer uma vaquinha aí comigo, fazemos assaltos, conta comigo, eu ajudo-te e fazemos aí umas vaquinhas, mas eu. Mas por o meu. Ei, meu, bro, fogo, acerto, vais fazer missa. Ah, espera aí, bro. Mande-te por correio. Os 10 paus. Ou é melhor mandar-te por correio, meu. E vais ser privado. Não vais ser privado. Bro, se quiseres eu pago 10 euros, tens de me deixar ainda. Mandei-te por correio, tens de mandar a minha moradinha e tudo. Mandei a minha morada é por Facebook, né? Deixa, pai. Ei, 10 paus por mês, meu. Epá, se chegar o dinheiro aí a tempo, na tua. Oh, Ciganito, já arranjei o meu computador, já tenho tudo a funcionar profissionalmente. Ah, e tenho mais uma coisa para ti, meu. Eu vou arranjar a gráfica. Já tenho esta gráfica à venda. E o amigo vai-me meter aqui uma gráfica melhor, vou ter o computador melhor. Oh, meu, eu é assim, se quiseres faço isso, eu não sei fazer isso. Se houvesse, meu. Ia, meu Deus! Esse anito, meu. Fogo, 30 pontos. Isto é para morrer ou está já para você? Ui! Ai, meu Deus. Oh, tu não se chateia, meu. Calma, meu. Não se chateia. Não se chateia, meu. Até é muito importante. Quem? Eu? Eu ou aqui a pessoa que está a falar contigo, se eu não me esqueço de ver. Ih, meu Deus, já estava aqui, Oi? Ui, não fui eu. Não fui eu que rechatei a chamada. Não fui eu, mas não mexi nada. Eu.
Eu, aí eu quem? E aí, o que que se passa? Eu. Yes. Yeah, meu Deus, malzinho. Mas só assim, Anitta, opa, se quiseres ajuda, eu ajudo-te o que for preciso. Agora, é que sabes, o que é que mandas, e se quiseres que eu jogue contigo, fico, a prima dela é muito boa. Porquê que eu não ia com essas conversas, viu? Mas é que as primas são boas, pá, tenho uma boa para vocês. Só diria de fiscal. Começo como? Com a roupa sem roupa. Chega ali, começo sem roupa com a roupa. E agora até a roupa. Agora é gay também, chega ali. E a passinha dita está aqui a. E pá, isto está tudo aqui a. Ai ai. Ai, Jesus. Ia, meu Deus, estiveram juntos as. Como é que isto vai? Eu sou um verbo, não confio. Ei, calma, calma, malta. Fogo, não dizem as neiras na live. Já disse para não dizer as neiras na live. Calma, mesmo. Não se tem. Ai, meu Deus. Meu Deus, como é que isto está? Não, aqui a picar uns aos outros que andam a comer tudo. Olha, sabe o que é que comi? Ela! Você ri todos. Ai, meu Deus, era logo uma. Olha, agora o outro diz um. Ai, meu Deus, agora. Ai, calma, calma, não digas. Ai, não digam isso. Olha, um ri, o outro chora, não sei. Ai meu Deus, como é que isto é esta conversa? Eu sei que eu disse para ser uma salida. Ai, Jesus, como é que isso foi com vocês, meu? Oh, meti um bocado de gasolina em cima dessa perna. Fica ali um atleta, meu. Fica aí um atleta do caralho. Pô, não era bom. Um bocado de gasolina aí nessa atleta. Parecia um atleta, meu. Bruxo, por ser verdadeiro. Opa, metias era vaselina. Nisso, meu. Metias vaselina, meu. Metias gasolina daquela até. Até ardia, meu. Ai, não ardia, não. Ficava tipo uma montanha. Estás a falar para quem? Siga nem para mim ou para eles? Eu não sei. Esquece o milhinho.
Oh meu, estás-me a ouvir? Oh meu, eu sei que estás-me a ouvir, meu. Liga à coluna. Ui, então, o que é que querias falar comigo? Uhum. Ah não, estou aqui a falar com o sumo. Ih, é pá, fogo, aqui está aqui um fogo aqui na minha live, meu. Se fosse a minha live, tu assustavas. Eu não vou escrever no chat. Eu não aqui estou a dizer a porrada por causa de uma racha, meu. Até mas tu já tentaste falar com o Cláudio. O Cláudio disse que estava aí, então afinal vai-me embora. Opa, espera um bocadinho, meu. Ah, eu sou feio até... Ia, meu Deus, calma lá, meu, não digam isso. Ia, meu Deus, estão-se aqui a esfolar uns aos outros. Ai, meu Deus, vai haver mortos aqui hoje. Oh, malta, cuidado é para não se matarem no chat, tá? Calma. Sim. Fogo, assassa as luzes assim. Aí é merda. Ok. O que é que não configurou muito bem? Mas já configuraste. Vê lá. Ele diz até à meia-noite, mas eu se calhar também vou embora. Isto... Foi uma live para se esquecer, meu. Hoje foi uma livezita de caralho. Mais um dia que passou rápido. Ah, é. Eu só vou aqui, espera aí, já venho. Volta, e só quero dizer uma coisa. Obrigado por tudo. Eu sei que disseram que eu estive a fazer uma coisita, mas pronto, eu não tive. Mas pronto. Isto já é passado. Muito obrigado a quem esteve aí a dar o apoio aí à minha live. Continua a deixar aí likes. Muito obrigado a quem está aí a ver a live. Muito obrigado. Estou a gostar muito da conversa, mas tenho de ir embora. Também tenho de descansar. Muito obrigado por tudo, malta. Quem está aí a ver a minha live. E pronto. E bora. Não, mano. Era natural, mano. Mas era grande. Eia, meu Deus. É grande. Ciganito. Muito obrigado por estares aí no meu lado. Não sei se é o verdadeiro ou o falso, mas se fores o verdadeiro, muito obrigado, meu, por estares aí, bro. É muito importante estares aí no meu canal e eu vou-me despedir muito, muito por vocês, meu, por estarem aí a ver a minha live, malta. Muito obrigado. Já tu vais, meu. Também tenho que descansar, tenho que levantar cedo, meu amigo. Tenho que levantar cedo porque tenho de ir ao médico, ou uma pica. Mas já não tens. Não? Mas já não te vens. Só venho-me amanhã. Amanhã? Ah, tá. É a cigarita. Pronto, já vem, eu compreendo. Mas prometo que nunca mais. Digo que nunca mais fiz aquilo
quando estás aí, nunca mais fiz aquilo. Juro. Para saúde e minha mãe. Muito obrigado, pô. Ah, ninguém conhece o Ciganito de longe aí até. Ih, meu Deus, vocês já logo matassem um ao outro. Vocês os dois na live, se o Ciganito estiver a fazer live, tu matas o gajo. Cuidado. Muito obrigado, bros, por tudo que vocês têm estado aqui ao meu lado, mesmo, bros. Gostei de jogar com vocês, gosto de jogar com vocês. Se quiserem, eu estou aí sempre. Oh, capa, mas jura mais. Ei, cigano, fogo, cigarete, meu. Aí, ó, cigano, tu vês, estás mesmo agora, meu. Eu já prometi, meu. Estou a prometer mesmo, não fiz mais disso, meu. Não, o fogo assim, então não. Não se chateiem, não se chateis comigo. E eu não quero ficar chateado com ninguém, meu. Eu não fiz nada. Na outra vez, tive uma vez para ele, eu nem sabia quem era, meu. Não sabia quem era. Ele disse, não é, era um gajo, estavam lá três gajos, estavam dois gajos. Estavam lá dois gajos. Cona. Está cheio de cona. Duas conas. Já tens. Uma séria. Tinha lá duas. E o outro é que era o outro. O outro é que estava a falar. Estava lá o negro. O Banega. Estava lá o Banega. Estava lá o Banega. Estava lá ele. O outro Banega é que estava a falar. Só disse, sabe tudo bem. Ou seja. E ele disse, agora não posso. Eu depois disse, depois na live. Ah, agora não posso fazer RP porque tu aqui a mostrar isto no vídeo. Ele estava a ver o vídeo, eu vi o vídeo e ele disse isso. No vídeo, antes. Só vi isso. Puseste-me isso, estava a fazer RP. Não quero chatear mais vocês. Mais 3 conas. Quantas conas tens? 4? Fogo! Sim, tens 4 conas. O que é isso? Quantos buracos tens? Mais um? Fogo! O Ciganito tem tudo, pá. Está cheio delas. Eu não tenho nenhuma, meu. Já arranjo alguma. Muito obrigado, meus, por tudo. E aqui despeço-me com o Fábio Abreu, meu. Muito obrigado quem teve aí a apoiar a live. E... é, pá, já chega, meu. Nem até escreves com erro. Mas muito obrigado, meu, por tudo. Mesmo pelo apoio. E pronto, fica assim uma live terminada. E espero bem que continue a deixar. Já vou, espera aí. E pronto, meu. E gostei de estar perto de vocês e gostei de estar aí mesmo. Ciganito, não te estragues e descansa bem, bom trabalho, meu. Bro, olha, diz, eu estou a olhar, meu. Tens o olhão, eu tenho o olhão, né? Isso aí, eu tenho 2 olhos aí. Diz lá, olha. Escreveu, olha, eu estou a olhar, meu. Estou concentrado, Ciganito. Estou a olhar. Sabes que perguntou por ti? Quem? Perguntou por mim. Quem é que perguntou por mim? Não. Pô, é sério, meu. Este Ciganito é mesmo. Já foste. Já foste. Muito obrigado, Ciganito, por tudo. Epá, eu sei que nós podemos fazer melhor. Eu posso fazer melhor, eu sei. E vou fazer melhor. E tu vais ver sempre as minhas lives a explodir mesmo. Muito obrigado, bros, por tudo. Eu vou ir mesmo. Muito obrigado e deixem o vosso like. Continuem a deixar like e apoiem. Não sei, meu. Deixa ser, meu. Cigarito. Deixa tudo ser, meu. É que é. Agora não sei. Os carragos. Não, os caragos. Ah, não, os tomates.
Não estou a dizer enganagem, é tomates, não é? Tomates. É os tomates. É os tomates mesmo, não é? Cigarito. Oi. Bugou. O cigarito bugou. Queres ver? Não responde, está a demorar muito. É os tomates, meu. Ele bugou, meu. Ai, as peninhas. Bro. Tá bem. Então, lá, não se traguem, deixem o vosso like. Quem quiser ser meu amigo no Facebook é Fábio Abreu. Muito obrigado. Quem apoiou o canal mesmo, muito obrigado, bro. E obrigado, Ciganito, aqui despeço. Tá bem, já vou aí. Não dá-me a ouvir, mas eu já vou. Muito obrigado, bros, e por tudo, por o apoio que vocês têm dado. 25 likes, muito obrigado, bro. E aqui despeço-me com o Fábio Abreu, com a minha live espetacular. Deixem likezão. Vai dormir. Sim, bro. Outra vez que pergunta. Olha, eu estou a olhar sempre. Estou a olhar sempre para a minha live. E a minha live é a minha frente. Diz, bro. Olha, estou sempre a olhar, meu. Estou à te espera. À meio-dia, estou à te espera. Meio-dia, meu. Até amanhã, bro. Amanhã falamos. Ciganita, amanhã falamos. Até amanhã, meu. Amanhã eu ligo para ti, eu atendo esse telemóvel. Oh, não. Não vejo-te um telemóvel para mim, não sei. Muito obrigado, Ciganita. E muito bem. Muito obrigado por estares a apoiar. E até amanhã. Aqui é Fábio Abreu. Aqui se despeço com este likezão assim, neste dedinho. Muito obrigado por tudo, malta. E adeus. E quem quiser ser meu amigo é Fábio Abreu. E adeus, malta. Aqui se despeço. Adeus.